cruzamento do Alex Mineiro, de cabeça! Cruzamento para o gol! Dando um William fuzilando pelo meio, bola para ele, é no terceiro! Tá valendo, Granja bateu! Tem o Alex Mineiro, bola vem para a área, palmeirense, olha o desvio! Tocou no Palmeiras, Alex Mineiro, pé direito para a batida! Helder Granja faz o cruzamento, ele tentou! Alex Mineiro com o pé direito, paradinha! Palmeiras. Lançamento de bola, boa bola pro Valdívia, chegou Diego! Diego solta, Pierre tocou aqui pro Helder Granja, levantou, desvio de... Palmeiras. Chegou! Levantou, Valdívia arrumou, tocou! Boa subida do Leandro! Alex Mineiro, bola pro Diego, agora vamos pro Palmeiras! Subiu Henrique, Valdívia, arrumou, bateu! A boa, Diego, solta a mão! Dois da cara, bate na mão, sobe cama! Olha o gol do Nova Norte! Olha a jogada pro lado, o Diego! Se mexe o Pedro, Diego arrisca a grande! No rebote, Valdívia, matou, bateu! Sobrando o corpo pega, tocou a bola pro Leandro, olha a chance do gol! Chegou Valdívia, brigou o goleiro, agora é pra matar o jogo, o primeiro do Denilson! O Palmeiras tentando chegar com ele, brigou, rolou pro Denilson, sai mais um! Vai bater o perfil, dá o passo, foi o seu legal, foi o seu legal! Vamos pro Palmeiras, pro Pedro, tá na área, fez a linha pra fazer outra, tá aqui no momento! Agora sobrou pro Kleber, fez a cinta, pé direito, bateu pro gol! Bateu pra bola, pé esquerdo! Palmeiras, Valdívia, bateu pra bola, batida! O segundo gol, partiu, pé direito, a paradinha, batida! Olha o Alex aí, voltou na frente, pode fazer mais um!